validar, porque o Marquinhos tocou duas vezes na bola e não tocasse com o adversário. Na Austrália, este goleiro conseguiu distrair muito bem o jogador adversário. Andy Keogh, save by Redmayne! The dancing around on the line has worked! He's outside Andy Keogh! Redmayne's made one. Maddox, the approach, the shot, oh! Off the crossbar! Hanging up for the shot, and... Oh! The cannon has fired and hit Sterling directly to the... No jogo entre a Arábia Saudita e a China na Copa da Ásia, o Gandula ajudou o goleiro mostrando a ele para que lado cair. El que va a lanzar el penalti, atajó Iker Casillas y el punto de más se lo lleva el Porto. Number 6, saved by Leno, but he won't get to the follow-up. Oh, this is just dramatic! 100% drama! Na quarta divisão do campeonato alemão, o goleiro Daniel Bartz defendeu 5 pênaltis em uma só partida e fez a sua equipe se classificar para a Copa da Alemanha. Looking to goal. Saved by Tim Howard. He still got it. Side.